Olá pessoal do canal, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje estou muito feliz e eu queria mostrar uma coisa para vocês. Há algum tempo atrás nós gravamos um vídeo sobre plantar morangos, assim, era a primeira vez, né? Eu já tinha um pezinho de morango, mas ele nunca frutificou. E esse aqui, especialmente, deu flores e já tem dois moranguinhos aqui no cantinho, a gente já observa dois moranguinhos. Eu fiquei muito feliz. Esse vasinho a gente plantou algum tempo atrás de umas mudas que eu ganhei. Os outros dois que eu já tinha estão lá na frente, no jardim da casa, e nunca floresceu. Então, muito legal. Esse outro aqui, ó, é daquele plantio que nós fizemos, e alguma praguinha comeu ele. A gente achou até que tinha morrido. Ele brotou e já está novamente com as folhinhas comidas. Eu não sei o que é, já procurei, aparentemente é uma lagartinha, mas eu não sei. Esses estão bonitos, ó, e eu tinha mudas de outras plantas nos vasos e elas foram nascendo, e eu deixei. Então, mas a gente está bem contente com essa florzinha e esses moranguinhos. Vamos ver se eles vão vingar mesmo, né? A gente acredita que sim. Desde que nenhuma lagartinha apareça para comer, devorar eles, né? Vamos ver o que vai dar. Então, eu tenho bastante coisinha nesse espaço aqui que a gente vai plantando e para depois repassar para vasos. Então, eu vou mostrar para vocês algumas coisas que eu tenho aqui, né? Mas é a alegria mesmo de compartilhar com vocês o moranguinho. Aqui é uma pitanga, um pezinho de pitanga. A gente plantou num balde mesmo, num cesto de lixo, desse cesto plástico. Então a gente plantou e ele tá crescendo aqui, ó. Junto tem uma muda de colhéus, né, que é uma planta. As dracenas tricolores eu plantei também numa garrafa pet. Elas já pegaram, já estão com as folhas bem saindo brotos. Uma espada de São Jorge. A lágrima de Cristo, que alguns chamam de brinco de princesa. E tá aqui também, que a gente tá esperando ela desenvolver bem pra gente ajeitar ela nesse muro. Vamos ver se vai ficar legal. Colhéus verde, que é muito lindo isso. Não sei se vocês conhecem essa planta. E ela é legal porque vai bem no sol, em qualquer lugar ela fica bem. Essa é uma vinca, que tem uma coloração linda. A gente ama isso aqui. Gosta de sol, mas esse espaço, olha que interessante, não tá pegando muito sol no inverno. E ela vai bem. E tem muitas coisinhas aqui, inclusive aqui é uma trepadeira também, eu não sei o nome disso, e ela fica bem bonita quando floresce. Temos um pezinho de maracujá do outro lado, e tudo num espaço, uma floreira bem pequena, e a gente vai colocando mudinhas aí. Conforme elas vão se desenvolvendo, a gente acaba levando para vasos, esse tipo de coisa. Bem legal assim de fazer, ó. Tá vendo aqui? É o maracujá que eu falei para vocês, ó. Tem o maracujá azedo, a gente gosta muito para fazer suco. Eu tenho lavanda nesses canteirinhos, ó, uma muda de lavanda, ficou legal. Tem lírio da paz, ó. Ah, pessoal, uma coisa também interessante, essa lavanda eu tenho já tem uns 3, 4 anos, ela nunca floresceu. Alguém sabe me dizer por quê? Porque ela já tá enorme. Então, a gente fica intrigada por que ela não dá flor, se diz que floresce facinho, né? Então, se alguém tiver uma dica aí para me dizer por que ela não está florescendo, o que acontece, tá bom? E é isso, pessoal. Que eu fiquei feliz mesmo, foi com esse moranguinho. Queria compartilhar com vocês isso aqui. E a gente espera que a hora que o frutinho vingue, a gente vai poder filmar para vocês, para mostrar, tá bom? Pessoal, se vocês gostaram, se inscrevam no canal, deixem um like e compartilhe o vídeo, tá bom? Valeu, obrigada!